Salve, salve galera da Queda Livre, meu nome é Kleiner Pontoge, estou aqui para mais um saltinho. Minha passageira da vez é a Danielle. Segunda vez. E aí, me fala quem é esse cara aqui? Ele é meu irmão. A gente não saltou ainda não. Não. Vai ser foda, cara. Puta, lindíssimo, cara. Ó, Obrigado. daqui a pouco 2.000 pés, 200 por hora. Vamos lá? Vamos lá. Despencar. Vamos lá. E aí? Beleza? Vamos lá. Vamos. Não vou nem falar nada, só quero ver. Já é a segunda vez. Vamos lá, mãozinha, cabecinha e o pezinho na bunda. E aí, que mais? Bateu na mão. O pãozinho, pá! Vamos lá, vamos subir, vai, vamos embora. Vambora. Vamos lá, vamos cá? Vamos embora. Essa é uma galera. Bora. Conta aí. Nossa, show, muito melhor a segunda, viu? Sério, gostei pra caramba, foi bom. Parabéns 2 vezes. Não vou falar mais bem daquela vez, que aí já é sacanagem, né? Mas aí você pode falar pra galera, vir soltar aqui com a gente. Certeza. Galera, olha só, deixa de preguiça, vem pra cá pra Queda Livre e vem soltar com a gente. Valeu? Valeu, tchau. Fui! Foi.